Gente, começando mais um vídeo de Forza Motorsport 4, apresentado por mim, Alex Cunha. Seja muito bem-vindo, peço desde já que você deixe o like e que você se inscreva no canal. Bom, nós temos aqui 5 cilíndricos, rápido e divertido. Vitrine de produção da Ford. Turnê americana classe R3. Eu vou esse aqui, 5 cilíndricos, cilindros, rápido e divertido. Vamos lá. Série do campeonato, corrida 5 de 24. 5 cilindros, rápido e divertido. Um evento divertido para veículos que rodam macio com motores 5 cilindros, carro Ford Focus 2009, classe B668, 468. Local: Sedona Raceway Park. Estádio: Circuito do Clube. Ambiente: Sedona, Estados Unidos, fim da manhã, 34 graus. Bem quente. Muito quente. Vacilou.
material carro passa. O trem tem que acelerar na curva. Apresentaço, né, fera? E agora? Qual é o melhor carro? Peguei esse carrinho aqui, ó. É da Opel. Dois da Audi, um da Mercedes e outro da Opel. Ah, eu vou pegar ele, né? Eu vou pegar esse carro aqui em 2011. O ano pode indicar a performance do carro. Eu vou pegar o carro da Audi.
Evento completado, parabéns. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter, Facebook. E até o próximo vídeo.